Olá pessoal, eu sou a Troy, bem-vindos ao nosso canal. Eu estou bem próximo aqui da Serra do Rio do Rastro, mais ou menos uns 5 quilômetros. Eu não cheguei até o Mirante ainda, né? Mas por que que eu sei que eu estou chegando? Por causa disso aqui, galera, ó. Por causa disso daqui, ó. Eu estou nas nuvens. Olha só as nuvens aqui. Isso é nuvens. Olha que impressionante. Como é que eu sei que eu estou chegando na Serra do Rio do Rastro? Porque eu já estou dentro das nuvens, praticamente, né? Olha aí as nuvens passando, olha que legal. Isso não é névoa, tá? Ó, isso daqui não é névoa, são as nuvens. Se tem nuvens aqui, então significa que eu estou nas alturas. Que impressionante, galera. Que sensacional. Eu, a Troy, aqui na Serra do Rio do Rastro. Eu ainda não cheguei, mas eu sei que eu estou perto em razão de eu estar vendo as nuvens aqui, ó, do meu lado. Significa, então, eu estou em uma altitude aí relevante, né, pessoal? Olha que beleza, que bacana, que cenário deslumbrante. Olha aqui, ó, tem até uma placa aqui, ó. Ó lá, ó. Mirante da Serra do Rio do Rastro, ó. Tá vendo? Tá aí. Olha que bacana. Lá está a nossa motoquinha subindo as estradas. Subindo as estradas no tec, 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 mas ela chega, ela tá indo devagarzinho. Aí está, pessoal, a sua moto, tá? A sua moto. Então é você, telespectador, você inscrito, você apoiador que trouxe essa moto até aqui. Muito obrigado por vocês apoiarem o canal. Lembrando que vocês apoiam por diversas formas, né? Assistindo aos vídeos, fazendo a contribuição, fazendo um Pix, se tornando membro, são várias formas. Então, eu sou grato a vocês aí por todas essas formas aí que vocês vêm apoiando o canal, tá? Tá aí, vim lá de Urubici, tá aí o adesivo do Camp e do Motochileiro, pessoal, do nosso querido Alfredo Souza, né? Olha que interessante, né? Eu parei ali para lanchar em Bom Jardim da Serra, aí o cara... Parei a moto, falei, bom, vou fazer um vídeo eu gravando. Olha as nuvens, pessoal, olha as nuvens. Se você está tocando nas nuvens, significa que você está em uma altitude extremamente elevada, tá? Então tá aí, eu não cheguei no mirante, mas eu creio que ele já deva estar bem próximo daqui. E aí estão as nuvens. Aí o rapaz falou assim, ah... O adesivo do Alfredo. Eu falei, ah, sim, eu tô acampado lá no camping dele. Aí ele falou assim, depois eu vou dar uma passada lá. Olha que legal, pessoal. A moto com o adesivo do camping do Alfredo fica mais bonita, né, galera? Olha aí, ó. É isso aí. Influencia sim, galera. Influencia sim. Tá? A gente se inspira nas pessoas. Por isso que eu falo, né, que o Alfredo, ele sempre inspira as pessoas. E tá aí, ó, graças a ele, eu criei o projeto Atrain. E graças a ele também estou acampado lá no camping dele. E agora, estando lá, me permitiu também vir aqui até a serra. Olha o fusível da moto. Vou botar o fusível pra dentro, senão alguém vai arrancar. E tá aí, pessoal. Canal Atroy, entre as nuvens, vocês me trouxeram até as nuvens, né? Vocês me trouxeram até as nuvens. Muito obrigado, galera. Muito obrigado mesmo. Valeu. É isso aí. Muito obrigado pelo apoio. Uau, calma aí. Eita, eu acho que tô achando que esse carburador... Olha que coisa aqui, velho. Acho que... acho que a porca tá com pouca força, ó. Olha lá, o carburador tá meio fora do filtro, né? Então é isso. Só uma parte, mas de boa. Quando eu chegar lá em Urubici, eu encaixo de novo. O duto aqui, ó. O duto tá meio fora lá, ó. Eu tenho que encaixar melhor ela. Mas de boa, tá puxando um pouco. Por isso que eu tô achando ela um pouco sem força. Mas é só isso. Bom, pessoal, eu sou a Troy. Olha aí as nuvens, galera. Olha as nuvens passando aqui, né, na Serra do Rio do Rastro. Na verdade, isso aqui já é a Serra do Rio do Rastro, tá? Essa região... Olha, cara. Olha aquela paisagem lá no fundo. Olha aí, pessoal. Vocês me trouxeram, vocês me levaram até as nuvens. Olha aí, que bacana. Isso é nuvem, tá? E para eu estar nesse nível é porque eu estou bem alto. Bom, pessoal,
Eu a Trem, aqui na região sul do Brasil, Santa Catarina, Bom Jardim da Serra, e finalmente chegando aqui na Serra do Rio do Rastro, esse lugar tão especial para os viajantes, né? Esse lugar tão... Olha a galera da moto aí, ó. As pessoas já estão descendo já. Já estão partindo, né? Então tá aí. Já estou quase chegando. E aí, vamos tocar aí o barco até chegar lá, né? Então, pessoal, vou encerrando por aqui. E a gente se vê em breve. Tá aí, ó. A Trem entre as nuvens. Serra do Rio do Rastro, Santa Catarina, Brasil. Tá aí, pessoal, que vegetação bonita. Lá estão as vaquinhas pastando. Tá aí a nossa moto. Deixa eu filmar aqui desse lado, né? Tá aí, olha só esse lugar incrível. Lá está a nossa moto. Nossa moto sensacional. Acho que eu tô com mais um adesivo lá do Alfredo. De repente eu vou colocar desse lado aqui, ó. Colocou um adesivo do outro lado, agora vou botar um desse lado aqui, né? Tá aí. Serra do Rio do Rastro. Quase chegamos. Falta pouco. Falta pouco. E é isso aí. Tá batendo um friozinho. Ah, olha a luva que eu achei na estrada, pessoal, ó. Vou até colocar ela. Pena que é só uma, né? Mas tá bom. Não tem problema, não. Eu nunca fui... Assim, eu só uso luva no frio mesmo. Então eu vou colocar essa luva. Vou colocar a luva. Daqui a pouco eu coloco. Deixa eu só finalizar o vídeo. Então tá aí, pessoal. Esse cenário belíssimo. Lá está a bandeira do Brasil. Aqui na Serra do Rio do Rastro. Estamos chegando. Estamos quase lá. Não é isso? Tá aí. Tá aí a nossa moto. Tá aí a nossa Saara. E vamos nessa. Bom, pessoal, vou encerrando por aqui. Deixe seu like. Apoie o projeto Trem, né? Vou deixar o Pix aqui na descrição, caso vocês queiram apoiar o projeto. Ah, mas a Trem, pra que você quer Pix e tal? Gente, eu preciso colocar gasolina na moto para continuar fazendo mais vídeos aqui pelas Serras Catarinenses, por Urubici, aqui perto, né? Porque beleza aqui é o que não falta, tá ok? Um forte abraço, vou encerrando por aqui. Fiquem aqui, fiquem com Deus e a gente se vê em breve. Valeu, galera. Fui!